Aí, obrigado, arranjo folclórico da Portuguesa. CD do Maurício ainda aqui nessa música portuguesa, né? Nesse começo e início do nosso vídeo. Bom dia! 7:09 no meu relógio da Lusitana Joias. Que beleza, hein? Lusitana Joias dando a hora pra você aqui. São 7 horas agora em ponto, né? 7:10 em ponto pra você, começando as informações da Portuguesa. Bem, torcedor, ontem dei uma passada lá no treino da Portuguesa na parte da tarde, às 3:30, ontem começou o treino da Portuguesa lá no CT. É o primeiro treino, né, visando já o Tombense, a Operação Tombense. Já começou a Operação Tombense, domingo às 4:00 PM. Por falar em Operação Tombense, torcedor, hoje, a partir do meio-dia de hoje, você já vai lá na secretaria do clube e pode já adquirir o seu ingresso antecipado para domingo às 4:00 PM. Você sabe, né, torcedor, o problema que vive a Portuguesa, e aqui eu posso falar para você porque você é fiel aqui no nosso Face, né? Então existe um problema judicial na Portuguesa. Então os ingressos vendidos antecipadamente, você pode dar mais tranquilidade para você na hora da correria de chegada também. Estacionamento do Canindé também. Estacionamento, torcedor, é o seguinte: o valor é R$30 o estacionamento. Pede o recibo, tranquilo, colabora para a Portuguesa, que é uma fonte de renda para ajudar, inclusive, a pagar os funcionários da Portuguesa, certo? Então, vá com o seu carro, estacione dentro da Portuguesa, paga o estacionamento lá R$30, mas você estará contribuindo para a Portuguesa. E vá mais cedo, né? Vai lá para a Trifita Azul, lá para a lanchonete da Trifita do nosso Toninho, vai lá para o... Pra taberna também, pra taberna que é do nosso amigo Toninho das Flores, junto com a Tereza Morgado. Vai lá pra Sueca, enfim, dentro do clube da Portuguesa você pode, tem várias opções. Vai pra lojinha, souvenirs da Dona Emília, lá em frente à piscina, comprar seu souvenir, comprar a camisa da Portuguesa pro seu garoto, pro teu filho, certo? Pra você torcer pra Portuguesa, que a Lusa precisa de você, torcedor. Leve o seu amigo, leve sempre uma pessoa a mais aí pra poder aumentar a torcida da Portuguesa. A torcida tem que chegar no mínimo a 10 mil, né? Tô até apostando que chega mais que isso. Mas se chegar a 10 mil tá bom demais, vai ser uma pressão a mais a Portuguesa vencendo o Tombense, torcedor. Ela pode ocupar, dependendo dos outros resultados, porque todos os jogos serão no mesmo horário, justamente para evitar esse tipo de problema. A Lusa pode ficar na segunda colocação. E aí depois decidir em casa no Canindé. Já imaginou, não? Decisão do acesso para a Série B em casa, no Canindé, na Toca do Leão? Pô, aí beleza. Então ontem fui lá, vi o trabalho físico feito pelo Marinho, com os jogadores que participaram do jogo, né? Tava lá o Bolt, tava lá o Renan, o Milton Júnior. Tava pela ordem o Bolt, o Renan, Milton Júnior. Tava o Oswaldir fazendo um trabalho especial de física. Aí o Guilherme Queiroz está fazendo um trabalho de recuperação com o José Lera, que teve um pisão lá, um problema, aquela contusão dele lá no jogo em Caxias, né? O Hugo está totalmente recuperado também, fazendo um trabalho físico também, mas estava totalmente recuperado. O Tom, o Anderson, um trabalho específico com os dois goleiros, com o treinador Serginho. Então, focando, tive o Julião também recebendo um tratamento especial, porque ele vem de contusão, né? E voltou bem, inclusive até, tá certo, não foi infeliz cometendo aquela falta lá na hora do gol deles, mas tudo bem, teve uma boa apresentação, umas boas arrancadas no segundo tempo lá, o Julião, a gente tava lá. E Paulinho fazendo um trabalho legal também, quer dizer, o técnico Estevão Soares terá todos os jogadores à disposição, todos, sem exceção. Só o Jonathan que tava fazendo um trabalho específico, porque ele tá com o pé inchado, tomou um pisão, por isso que deixou ele fora da partida. Mas estava com o pé fazendo um tratamento especial. O Zé Lera deve recuperá-lo aí até o início do jogo, no domingo, às 4:00 PM, no estádio do Canindé. Torcedor, vai, hein? Vai, é fundamental, hein? E olha, compre seu ingresso antecipado, torcedor, tá? Compre seu ingresso antecipado. Faça como o seu Domingos, da Lei de GG, que vem lá de Pardinho, hoje, depois do meio-dia, só para comprar os ingressos antecipados da Lei de GG aí. E ele sabe que quando ele vem, ele compra uma carga de ingresso, né? 10 ingressos ele compra. Bom, outra coisa, torcedor. O carro. Depois do jogo do Tombense, no próximo sorteio da Loteria Federal, será sorteado o carro.
certo? Então o carro Clio, 0 km, será sorteado para aquele carnê que você comprou, lembra? Então vai ser sorteado o carro depois do jogo do Tombense, na primeira federal, depois do jogo do Tombense. Eu vou trazer aqui para você o número do ganhador e o número vencedor. E você, se não quiser receber o carro, pode receber em espécie, tá? Pode receber em dinheiro também. Já tô sabendo que pode receber em dinheiro, caso você não queira receber o carro. Bom, então, torcedor, amanhã é fundamental a sua presença, aliás, domingo, né? Mas a partir de hoje, meio-dia, você já pode comprar o seu ingresso antecipado. Bom, falando em presença, hoje tem treinamento à tarde, 3h30, hoje é coletivo, né? Hoje é coletivo, 3h30 lá no CT da Portuguesa. Hoje é terça-feira, quarta-feira também às 3h30 no CT da Portuguesa. E a partir de quinta-feira, o time começa a treinar no estádio do Canindé, no local do jogo. Aí quinta, sexta e sábado pela manhã, 10 horas da manhã, último treinamento. E aí sim, almoço, concentração total para o jogo contra o Tombense. E o técnico Estevão Soares terá todos os jogadores à disposição, torcedor. Então, por favor, hein? A sua presença é fundamental. Pega a sua camisa, vista a sua camisa. Se você não tiver camisa da Portuguesa, pega a sua camisa vermelha. Vamos fazer uma maré vermelha no Canindé, certo? Uma maré vermelha. E mostrar para a Federação Paulista, mostrar para a CBF que a Portuguesa tem torcida, sim, senhor. Vou colocar um pouquinho o boné do LM Hotel, meu amigo Edu, do LM Hotel aqui. Entendeu? Então tem torcida, sim, a Portuguesa, certo? Nós vamos mostrar isso pro torcedor, vamos mostrar isso pra televisão, que estará lá no estádio do Canindé. E nós, da Rádio Capital, claro, estaremos fazendo a cobertura completa, como sempre, acompanhando todos os jogos da Portuguesa. E hoje, terminasse o campeonato hoje, vou colocar o boné da Marianto aqui, terminasse o campeonato hoje, por exemplo, a Luz estaria enfrentando o Asa de Arapiraca em 2 jogos. Primeiro jogo lá... Não, primeiro jogo no Canindé, segundo jogo lá. Se ela ficar em segundo lugar, ela faz a primeira partida fora e decide em casa. Ai, que beleza, hein? Decidiu o acesso em casa na Toca do Leão, amigo. Que legal, hein? Beleza, vai ser bom demais. Bom, então, torcedor, contamos com a sua presença sem falta domingo às 4 da tarde. Ah, o detalhe, sábado, 3 horas da tarde, tem um jogão de bola pra você assistir lá no CT da Luz, hein? Sub-20, hein? Portuguesa e Corinthians. Corinthians e Portuguesa no CT da Portuguesa, sábado às 3 horas da tarde. Imperdível. Nós estaremos lá com o Mirandinha no nosso Sport Show para acompanhar esse jogão de bola entre Portuguesa e Corinthians, sábado às 3 da tarde, lá no CT da Luz, hein? Jogo imperdível também no sábado, hein? O técnico Juninho está no Sub-20, juntamente com o Matal Sodré, que é o filho do Gerson Sodré. Tá aí comandando esse time sub-20 para tentar derrotar o Corinthians jogando no CT. Partida importantíssima da série do sub-20 do Campeonato Paulista, legal? Então, um pouco mais de música portuguesa. Chegamos ao final, contamos com você no domingo, lá no estádio do Canindé. Vamos subir, Luz Aveneno! Vamos subir, Luz A! Um pouquinho mais longe folclórico da Portuguesa. Vamos subir, Luzão. Valeu!